Olá, você está no canal Simplificando. Meu nome é Lucas e hoje eu vou falar sobre o Cimegripe. O Cimegripe é um medicamento com paracetamol, maleato de clorferinamina e cloridrato de fenilefrina em sua composição. É indicado para o tratamento de sintomas de gripes e resfriados, tais como congestão nasal, coriza, febre, dor de cabeça, dores musculares e outros sintomas gripais. Simegripe atua a nível de sistema nervoso central, promovendo a diminuição da febre e a sensibilidade à dor. Além disso, bloqueia a liberação de certas substâncias responsáveis pelos efeitos alérgicos, diminuindo o edema, coriza e rinite, possibilitando descongestionamento nasal. O início do efeito ocorre 15 minutos após a administração. A dose recomendada de Simegripe em adultos é uma cápsula a cada 4 horas, durante 3 dias ao critério médico, não se devendo exceder 5 cápsulas diárias. Como todo medicamento, cimegripe pode desencadear reações indesejáveis. Alguns dos efeitos colaterais mais comuns que podem ocorrer durante o tratamento são sonolência, náuseas, dor ocular, tontura, palpitações, boca seca, desconforto gástrico, diarreia, tremores e sede. Simegripe é contraindicado para pacientes com hipersensibilidade dos componentes da fórmula: pressão alta, doença cardíaca, diabetes, glaucoma, hipertrofia da próstata, doença renal crônica. Insuficiência hepática grave e disfunção tireoidiana. Também não deve ser usado por grávidas, a não ser que o médico recomende. Esse medicamento tem várias substâncias ativas na composição, que devem ser evitadas na gravidez e durante a amamentação. O ideal é que a mulher opte por tomar apenas o paracetamol.